Deixa timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar. Pode sentar. Pode sentar. Pode sentar. Se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Vem você. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Napakaganda ng tanawin ngayong gabi. Ay, Di ba dumadaan? Ano? Good evening everyone, my name is Inigo Dato, 25 from Baguio City. Pwede mo pick up lines? sure. Sana taga rito na lang ako. Bakit? Baka nandito yung magpapatibok ng puso mo. O, di ba mga kababaihan? Deixa Alam niyo timidez de na. lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar. Deixa timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar. Pode sentar. Pode sentar. Pode sentar. E se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Se Ayan na, tiver muito ate! excitada, Si Tita! Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. O, yung mga kababaihan natin dyan ha, huwag puro kilig lang, sabit-sabit naman. Oo. Ay! Thank you so much! That is our first set of drinkware in male category. So it is time